Nosso querido governador Aécio, um homem das artes, um homem da política, das amizades, uma pessoa que orgulha muito todo mundo que é daqui desse estado. A gente espera estar sempre com você, te encontrando onde quer que você esteja. E muito obrigada por ter representado a gente tão bem esse tempo todo. Aécio, o negócio é o seguinte, eu tenho um irmão meu chamado Aécio. E você esteve lá em casa no carnaval e eu tinha que devolver essa visita maravilhosa. Estou aqui para devolver e te dar parabéns pela sua trajetória, pela tua carreira política, pela evidência da sua grande administração aqui no estado de Minas Gerais, 92%. Um abraço bem grande ao seu. Ah, lindo.